believe. Agora creio, Senhor. All things are possible. Tudo é possível. I believe. Agora creio. Now I believe. Agora creio. Agora creio. All things are possible. Todas as coisas são possíveis. Agora creio. One time in the South, I read a story from down here when they used to have slaves. Certa vez no sul eu li uma história daqui onde eles costumavam ter escravos. They'd take those people and sell them on the market just like you would a used car. Eles pegavam aquelas pessoas e as vendiam no mercado exatamente como você faria a um carro usado. And then there was a buyer, a broker, who would come by and pick up these slaves and trade them, and just like you would a car or something. E daí havia um comprador, corretor, que vinha por ali e pegava esses escravos e os comercializava. E simplesmente como você comercializaria um carro ou alguma coisa. And those slaves was away from their home country. They were from Africa. E aqueles escravos estavam longe de sua terra natal. Eles eram da África. The Boers kidnapped them, brought them over here to the islands, and then smuggled them into the United States and sold them for slaves from out in Jamaica and around. Os Boers os levavam à força, os traziam aqui para as ilhas e daí os introduzia clandestinamente nos Estados Unidos e os vendia por escravos vindos da Jamaica e dos arredores. Now we find that those people were sad. They'd been kidnapped from their own home. Agora nós observamos que aquelas pessoas eram tristes. Elas tinham sido tiradas à força de sua própria terra. They'd been taken out by an enemy, and they were sad. Eles tinham sido levados para fora por um inimigo e eles ficavam tristes. They never see their husband no more, their wife no more, their father, mother, their children. They were absolutely, they had to whip them with whips to make them work, for they were sad people. Elas jamais veriam seus esposos ou suas esposas, seus pais e mães, seus filhos. Eles eram absolutamente... Eles tinham que açoitá-los com chicotes para forçá-los a trabalhar, pois eles eram pessoas tristes. And one day a broker came by a certain plantation. He saw a bunch of slaves out there working. And E um dia um corretor veio a uma certa plantação. Ele viu um grupo de escravos trabalhando ali fora. he went in and asked the owner, said, how many slaves you got? Said, about 100. E ele entrou e perguntou ao dono e disse, quantos escravos você tem? Disse, por volta de uma centena. Said, you got any that you'd swap or sell? He said, yep. Disse, você tem algum que você permutaria ou venderia? Ele disse, sim. Said, let me look them over. Disse, deixe-me dar uma olhada neles. And he went out in the field and watched them, and he seen them have to whip them around. E ele foi ao campo e os observava, e ele viu que eles tinham que açoitá-los. And after a while he saw one young man they didn't have to whip. E após um tempo ele viu um homem jovem a quem eles não tinham que açoitar. He had his chest out, his chin up, didn't have to whip him. So the broker said, I'd like to buy that slave. Ele tinha o peito estufado para fora e o queixo levantado para cima. Não tinham que açoitá-lo. Então o corretor disse, eu gostaria de comprar aquele escravo. And he said, but he's not for sale. E ele disse, mas ele não está à venda. He said, well, what's the difference of that slave? He said, is that slave the boss over the rest of them? He said, no, he's just a slave. Ele disse, bem, qual a diferença daquele escravo? Disse, é aquele escravo o chefe do restante deles? Ele disse, não, ele é apenas um escravo. He said, well, maybe you feed him different. Ele disse, bem, talvez você o alimente diferente. He said, no, he eats in the galley with the rest of the slaves. Ele disse, não, ele come na senzala com o resto dos escravos. He said, well, what makes him so different from the rest of the slaves? Ele disse, bem, o que o torna tão diferente do restante dos escravos? He said, well, this I wondered too for a long time. Ele disse, bem, isto eu também quis saber há muito tempo. But one day I learned that over in the homeland where he come from, his father is the king of the whole tribe. Mas um dia eu aprendi que lá na terra natal de onde ele veio,
seu pai é o rei de toda a tribo. And though he be an alien and away from home, yet he knows he's the son of a king, and he conducts himself like the son of a king. E não obstante ele ser um estrangeiro e longe de casa, mesmo assim ele sabe que ele é filho de um rei. E ele se conduz como filho de um rei. I thought but that if a Negro coming from Africa and noted his father was a tribesman and a king over a tribe, what ought it to do to a Christian that's born again, a man or a woman, that our Father is the King of heaven and glory? Eu pensei, mas isto, se um negro vindo da África sabe que seu pai é um chefe de tribo, um rei sobre a tribo, o que isto deve fazer a um cristão que nasceu de novo? Um homem ou uma mulher que nosso Pai é o Rei do céu em glória. We should conduct ourselves as Christian men and women. We should act like it, dress like it, talk like it, live like it. Though we be an alien, yet we are children of the King. Amen. Nós deveríamos nos conduzir como mulheres e homens cristãos. Nós deveríamos agir como tal, falar como tal, viver como tal. Embora sejamos estrangeiros, mesmo assim somos filhos do Rei. Amém. Our character, our demoralization in the days that we're living in now. Nosso caráter, nossa desmoralização nos dias em que estamos vivendo agora. Israel had dropped into that same rut. Israel tinha caído dentro da mesma vala e estava também imoral. And was all so immoral. They forgot the laws of God. Thou shalt not commit adultery, thou shalt not covet thy neighbor's wife, and so forth. They'd forgotten those laws. Eles tinham se esquecido das leis de Deus. Não adulterarás e não cobiçarás a mulher do próximo. E assim por diante. Eles tinham esquecido aquelas leis. They didn't want it anymore. And they wanted to be like the rest of the world, just like the church has got today. Eles não queriam mais isto. E eles queriam ser iguais ao resto do mundo, exatamente como está a igreja hoje. One time Israel, when he started, wanted to have a king over it. Certa vez Israel, quando eles começaram, quiseram ter um rei. Samuel told him, the prophet which was sent to them, he said, Now, have I ever told you anything in the name of the Lord, but what come to pass? Samuel lhes disse, o profeta que lhes for enviado, disse ele, agora tenho eu alguma vez dito qualquer coisa no nome do Senhor, sem que viesse a acontecer? They said, No, you haven't. Did I ever beg you for my food and money, your money for me to live on? Eles disseram, não tem. Eu alguma vez pedi a vocês meu alimento e dinheiro, vosso dinheiro também, para a minha sobrevivência? No, you haven't done that. You never told us nothing, Samuel, but what come to pass? Não, você não tem feito isto. Você nunca nos disse nada, Samuel, sem que viesse a acontecer. And you've never asked us for money for your living. But yet we want the king anyhow. E você jamais nos pediu nosso dinheiro para a sua sobrevivência. Mas mesmo assim nós queremos um rei, de qualquer maneira. God said to Samuel, let them have him. They didn't turn you down, they turned me down. Deus disse para Samuel, deixe-os tê-lo. Eles não te rejeitaram, eles rejeitaram a mim. Israel had gotten that same shape now. Israel chegou naquela mesma forma agora. They didn't want God's prophets no more. They didn't need them. Eles não queriam os profetas de Deus mais. Eles não precisavam deles. And if one would come and bring them the word and try to bring them back to the word, they would reject it. E se algum viesse e lhes trouxesse a palavra e tentasse trazê-los de volta para a palavra, eles a rejeitariam. Amen. They always do it in that manner of corruption. Eles sempre fazem isto nesse jeito de corrupção. When the world and the church joins itself together, then they don't want nothing spiritual. They don't want thus saith the Lord. Quando o mundo e a igreja se unem, então eles não querem nada espiritual. Eles não querem assim, diz o Senhor. They want what they want. They want the world and to say they're a Christian and live in the world and live with the world and live like the world and still maintain their confession of being a Christian. Eles querem o que eles desejam. Eles querem o mundo e dizer que são cristãos, e viverem no mundo, e viverem iguais ao mundo, e ainda assim manterem a confissão de que são cristãos.
You know, the thing of it is spiritual amnesia. That's exactly what it is. They don't know who they are. They've forgotten that what they're supposed to do. Vocês sabem o problema que é. Isto é uma amnésia espiritual. Isto é exatamente o que é isto. Eles não sabem quem eles são. Eles se esqueceram o que eles estavam supostos a fazer. If one would come today like that, it would be rejected just the same. E se algum viesse hoje dessa forma, seria rejeitado da mesma maneira. They had a bad case of it, and so have they today. They cannot identify themselves with the supernatural things anymore, because they didn't want it. Eles tiveram uma circunstância ruim com aquilo, assim têm eles hoje. Eles não poderiam se identificar com as coisas sobrenaturais, não mais, porque eles não queriam isto. The Word, the Gospel, they didn't want it. Sin disease had afflicted them, and they loved that. A palavra, o Evangelho, eles não queriam. A enfermidade do pecado os tinha afligido e eles gostavam disto. Sin is pleasant to the unconverted heart. O pecado é prazeroso ao coração inconverso. It looks good to the unconverted mind, but it's a way of death. There's nothing left but death. The wages of sin is death, and you must reap them wages. Ele se apresenta bem à mente inconversa, porém ele é o caminho de morte. Não resta nada a não ser a morte. O salário do pecado é a morte, e você deve receber esse salário. You've sowed to the winds and now reaping the whirlwind. Você semeou os ventos e agora está colhendo tempestade. The spiritual signs and the preaching of an ordained messenger from God never stirred them anymore. Os sinais espirituais e a pregação de um mensageiro ordenado por Deus não os estimulavam mais. The women could laugh right in their face and say, I don't have to go hear such a stuff as that. If that hasn't repeated again. As mulheres podiam rir bem na cara deles e dizerem, eu não tenho que ir ouvir tal coisa como aquela. Se aquilo não tem se repetido novamente. What is it? Spiritual amnesia. Exactly what it is. They have forgotten that God and His Word is the same and He cannot change it. O que é isto? Amnésia espiritual. Exatamente o que é isto é. Eles se esqueceram que Deus e Sua palavra são o mesmo e Ele não pode mudá-la. Amen. The prophet rose on the scene in them days and gave a spiritual sign, a spiritual voice, and gave the voice of God behind it. They'd only laugh at it and make fun of it. Se um profeta surgia em cena naqueles dias e dava um sinal, uma voz espiritual, e dava a voz de Deus para trás daquilo, eles simplesmente riam e caçoavam dele. You know the old saying, fools will walk with hobnail shoes where angels fear to trod. Vocês conhecem um velho ditado, os tolos caminharão com sapatos cheios de cravos, onde os anjos temem caminhar. That's what this spiritual amnesia does. Makes people get to a spot to where they have no feeling on the inside of them. Isto é o que esta amnésia espiritual faz. Ela faz as pessoas chegarem a um ponto onde elas não têm nenhum sentimento em seu interior. They don't want nothing that's spiritual. Elas não desejam nada que seja espiritual. Take a real spiritual meeting where the Holy Spirit's healing the sick and discerning the thoughts that's in the heart and put it in among all the churches. It's a great rally out here in this stadium and look what would happen. Toma uma reunião realmente espiritual onde o Espírito Santo estiver curando os enfermos e discernindo os pensamentos que estão no coração e coloque isto entre todas as igrejas. Simplesmente uma reunião aqui neste estádio e vejam o que aconteceria. In a few minutes everybody be getting up, walking out. They have nothing to do with it. They don't want nothing to do with it. They'll listen to some intellectual talk. Em poucos minutos todos estariam se levantando e saindo. Eles nada têm a ver com isto. Eles ouvirão algum discurso intelectual. When it comes to the power of Jesus Christ and His resurrection and the Holy Ghost, they want nothing to do with it. Mas quando isto vem para o poder de Jesus Cristo e sua ressurreição e o Espírito Santo, eles nada querem fazer com isto, pois isto os condena. Because it condemns them, it sets them afire. But the thing that they ought to know. Isto os coloca incendiados com a coisa que eles devem conhecer.
No chastisement, of course, is pleasant for the season, but if you yield to it, it brings the fruits of repentance. Nenhum castigo, claro, é prazeroso para a estação. Porém, se você se rende a isto trará os frutos de arrependimento. So we find out when this spiritual amnesia get a hold of the people, then they're in a bad condition. Now we find the same now. Now I want to. Assim nós observamos que quando esta amnésia espiritual toma conta das pessoas, então elas estão numa má condição. Ora, nós observamos o mesmo agora. Agora eu quero. You must be identified. Somewhere you must show your life shows tonight where you are identified. Você deve ser identificado. Em algum lugar você deve se apresentar. Sua vida mostra, esta noite, onde você está identificado. You are identified either in Christ or out of Christ. Você se identifica em Cristo ou fora de Cristo. You are not halfway. There's no such a thing as a drunk sober man. Você não fica no meio do caminho. Não existe tal coisa como um homem bêbado sóbrio. There's no black-white bird. You're either saved or you're not saved. Não existe pássaro preto branco. Você ou é salvo ou não é salvo. You're a saint or a sinner, one or the other. And your spiritual attitude towards God's Word identifies you exactly where you're standing. Você ou é santo ou é um pecador, um ou outro. E suas atitudes espirituais em direção à palavra de Deus identificam exatamente sua posição, correto? God's Word vindicated, proved that the baptism of the Holy Ghost is just the same as it ever was on the day of Pentecost or any other time. A palavra de Deus vindica, prova que o batismo, a palavra de Deus vindicada, prova que o batismo do Espírito Santo é exatamente o mesmo que sempre foi no dia de Pentecostes ou em qualquer outra ocasião. And Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. E Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje, eternamente. And your attitude towards that identifies whether you have spiritual amnesia or not. Right? E sua atitude em relação a isso identifica se você tem amnésia espiritual ou não, correto? No matter if you're a deacon or even if you're a preacher, it doesn't make you negative too. So we find out it's contagious and hits the whole thing. Now we notice. Não importa se você seja um diácono ou mesmo se você seja um pregador, isto não faz. Sim, eles obtêm isso também. Assim nós concluímos que isto é contagioso e atinge a coisa toda. Agora nós observamos. Now, to be an American, I must be identified with my nation. Agora, para ser um americano, eu devo estar identificado com minha nação. Now listen close. To be an American, when I am born here in this country, I become a citizen. And I'm identified with this nation. Agora ouçam bem, para ser um americano, quando eu sou nascido aqui neste país, eu me torno um cidadão. E eu estou identificado com esta nação. All it is, I am. All that it has been, I am. Tudo que ela é, eu sou. Tudo que ela tem sido, eu sou. For I am identified as an American, then I have to take all of its shame, all of its glory. Pois eu sou identificado como um americano, então eu tenho que levar toda a sua vergonha, toda a sua glória. Whatever it is, I am because I'm identified with it. Seja lá o que for, eu sou, porque eu estou identificado com ela. Amém. Amen. I want you to get it. I'm identified as an American citizen, then all it was, I am. Eu quero que vocês entendam isso. Eu sou identificado como um cidadão, logo tudo que ela foi, eu sou. All it is, I am. I must be part of it. If I'm an American citizen, I'm part of America. And all that it is, I am. Tudo que ela é, eu sou. Eu devo ser parte dela. Se sou um cidadão americano, eu sou parte da América e tudo que ela é ou que ela for, eu sou. I must never forget this. If I want to remain a true American citizen, I must remember that I am what my nation is.
for I'm identified with my nation. Eu jamais devo me esquecer disto. Se eu pretendo continuar um cidadão americano, eu devo me lembrar que eu sou o que a minha nação é, pois eu estou identificado com minha nação. To forget her, or to fight for her, to die for her, or to stand for all she stands for. Para esquecê-la ou para lutar por ela, ou morrer ela por ela, ou para sustentar tudo que ela sustentar, eu devo sustentar isto. I must stand for it. Amen. What my nation is, I am. What it stands for, I stand for it. To be a loyal American, I'll be ready to die for it, fight for it, stand for it, do anything there is. I'm part of it. Amen. You can't pick on it without picking on me. O que minha nação for, eu sou. O que ela pretender, eu pretendo. Para ser um americano real, eu estarei pronto a morrer por ela, brigar por ela, fazer qualquer coisa que seja. Eu sou parte dela. Você não pode persegui-la sem me perseguir. When you say something against it, you say it against me. For I am an American. Quando você diz alguma coisa contra ela, você o diz contra mim, pois eu sou americano. To say it against you as American, what they say against this nation, they say against you. For you are a part of it. Dizer isto contra você, como americano, e o que eles dizem contra esta nação, eles dizem contra você, pois você é parte dela. Don't you never forget it. When you do, then you got amnesia, sure enough. Nunca se esqueça disto. Quando você esquece, então você tem amnésia, suficientemente claro. And remember, you're no more an American citizen when you can't become a part of it. You must be what America is, you must be also. E lembre-se, você não é mais um cidadão americano quando você não pode se tornar parte dela. Você deve ser. O que a América for, você deve ser também. I must be partakers of her. This is my nation. I must be partakers of her. What she is, I am. Eu devo ser participante por ela. Esta é minha nação. Eu devo ser participante dela. O que ela for, eu sou. See what she was, I am. No matter what she was, I'm still what she was. Vejam, o que ela foi, eu sou. Não importa o que ela foi, eu ainda sou o que ela foi. To be an American, I landed on Plymouth Rock with her, with the forefathers. I had to. I am part of her. Para ser um americano, eu aterrissei em Plymouth Rock com ela, com os antepassados. Eu tive que... Eu sou parte dela. I rode with Paul Revere to warn her of her dangers. Eu cavalguei com Paul Revere para avisá-la de seus perigos. If I'm a real American citizen, I landed on Plymouth Rock. I rode with Paul Revere to warn her of her danger. You know what I'm meaning now? Se eu sou realmente um cidadão americano, eu aterrissei no Plymouth Rock. Eu cavalquei com Paul Revere para preveni-la de seus perigos. Vocês sabem o que estou querendo dizer. Agora, I crossed the icy Delaware with George Washington with his barefooted soldiers. I was there, for I'm identified with this nation. Eu atravessei o gelo Delaware com George Washington, com seus soldados descalços. Eu estava lá, pois eu sou identificado com esta nação. What he did there was part of me. What I do now is part of him. I was identified with Washington at the Delaware. O que ele fez lá era parte de mim, e o que eu faço agora é parte dele. Eu estava identificado com Washington no Delaware. I stood with Stonewall Jackson when the odds were so great against him. And they asked, how can you stand like a stone wall when the odds is against you? Eu me posicionei com Stuart Jackson quando as vantagens eram tão grandes contra ele. E eles perguntavam, como pode você se posicionar como uma parede de pedras quando as chances estão contra você? The little bashful, blue-eyed fellow kicked this dust with his boots. He said, I'll never take a drink of water until I thank Almighty God for it. O pequeno acanhado cidadão de olhos azuis chutou essa pedra com suas botas. Ele disse, eu jamais tomarei um gole d'água enquanto eu não agradecer ao Deus Todo-Poderoso por isto. I have to stand like a stone wall with him. Amen. I stood there with Stonewall Jackson. To be American, I'm identified with him and his stand. Crossing Delaware, fighting battles. Eu tenho que permanecer como um muro de pedra com ele.
Eu me coloquei lá com Stonewall Jackson para ser um americano. Eu estou identificado com ele em sua posição, atravessando Delaware, pelejando nas batalhas. I hoisted the flag. I was with them when they hoisted the flag on Guam. Eu hasteei a bandeira. Eu estive com eles quando eles hastearam a bandeira em Guam. After thousands of American soldiers gave their life, and when that little group ran up there and threw the flag up, I was identified in that raising of that flag. Every one of us was. Após milhares de soldados americanos terem dado suas vidas, e quando aquele pequeno grupo correu para lá e lançou a bandeira para cima, eu estava identificado naquele hasteamento da bandeira. Cada um de nós estava lá. All American citizens was identified with that flag hanging over Guam. I heard that they'd put that flag up there. Tears run down my cheeks. That was me. That was you. That meant us all when we was identified there with that. Todos os cidadãos americanos estavam identificados naquele hasteamento da bandeira sobre Guam. Quando eu vi que eles tinham hasteado a bandeira lá em cima, lágrimas rolaram. All she is, I am. All her glory is my glory. All her shame is my shame. Tudo que ela é, eu sou. Toda a sua glória é minha glória. Toda a sua vergonha é minha vergonha. If she's done shameful things, then I'll have to stand her reproach. Se ela tiver feito coisas vergonhosas, então eu terei que encará-las, suportar sua vergonha. If she receives glory, I receive glory with her, because I'm identified with her. Se ela receber glória, eu recebo glória com ela, porque estou identificado com ela. Now, to be identified American has to stand for all America's shame, all America's glory, all she ever was, all she is, or what she will be. You are identified with it. Agora, estar identificado, o americano tem que se submeter a toda a vergonha americana, toda a glória americana, tudo que ela já foi, tudo que ela é, ou que ela será. Você está identificado com isto. Now, to be a true Christian, you have to be the same. Agora, para ser um cristão verdadeiro, você tem que ser o mesmo. We don't want to forget that. All that he was, I'm identified with him. I'm identified with him. Nós não queremos esquecer disto. Tudo aquilo que ele foi, eu estou identificado com ele. Eu estou identificado com ele. Notice, and he is in me and I in him. Observem, e ele está em mim, e eu nele. Notice, then every Christian, that's a real genuine Christian was with him when the morning stars sang together and the sons of God shouted for joy before there was the foundation of the world. Observem, então todo cristão que é realmente um cristão genuíno, um cristão estava com ele quando as estrelas da alva cantavam juntas e os filhos de Deus gritavam de regozijo antes que houvesse a fundação do mundo. We were identified in the immortal realms with God 10 million years before the world was ever formed. Nós fomos identificados nos reinos imortais com Deus 10 milhões de anos antes mesmo que o mundo fosse formado. I was with him when his temptations come. I was with him when he went up on top of the mountain to offer up Isaac. I was with him when the ram appeared. Eu estava com ele quando suas tentações vieram. Eu estava com ele quando ele subiu ao topo da montanha para oferecer Isaque. Eu estava com ele quando o carneiro apareceu. I was with Joseph when he was rejected of his brothers because he was spiritual and the rest of them was carnal. Eu estava com José quando ele foi rejeitado por seus irmãos, porque ele era espiritual e os demais eram carnais. I was with him when he knew the reproach he had to stand by his own brothers. Eu estava com ele quando ele sabia da vergonha que ele tinha que se submeter por seus próprios irmãos. What he was, I am. Amen. What I am, he was. O que ele era, eu sou. O que eu sou, ele era. For we are all one in Christ Jesus. Pois todos somos um em Cristo Jesus. Amen. I was with Joseph in his grave. I was with him when he went to the right hand of Pharaoh. You had to be identified with him. Eu estava com José em sua cova, sepultura. Eu estava com ele quando foi para a mão direita de Faraó. Você tinha que estar identificado com ele.
I was with Jacob that night when he wrestled all night with the angel. Eu estava com Jacó aquela noite quando ele lutou a noite toda com o anjo. I wrestled myself. I know what he went through with, so I wrestled with Jacob the same time he did. For I am his brother. Eu tenho lutado, eu mesmo. Eu sei que ele atravessou. Assim eu lutei com Jacó ao mesmo tempo que ele lutou, pois eu sou seu irmão. I was with Moses when he went down into Egypt. Eu estava com Moisés quando ele foi para o Egito. I was with Moses at the burning bush. If you're a Christian, you are identified with that Bible character. Eu estava com Moisés na sarça ardente. Se você for um cristão, você está identificado com aqueles personagens bíblicos. Don't forget it. Amen. I was with Moses when all the people turned against him. I was with Moses when he crossed the Red Sea. When he raised his hand and walked forward and the Red Sea opened, I was identified in Christ right then. And I was with Moses at that hour. Não se esqueça disto. Eu estava com Moisés quando todas as pessoas se voltaram contra ele. Eu estava com Moisés quando ele atravessou o Mar Vermelho, quando ele levantou sua mão e caminhou adiante, e o Mar Vermelho se abriu. Eu estava identificado com Cristo desde então, e eu estava com Moisés naquela hora. Whatever Christians has been, whatever believers has been, every believer now is identified with that same person. O que todo cristão tem sido, o que todos os crentes têm sido, cada crente agora está identificado com a mesma pessoa. Whatever it is, you must be identified. Don't forget that. When you do, you got spiritual amnesia. You've forgotten who you are. O que quer que ela seja, você deve estar identificado. Não se esqueça disto. Quando você o fizer, você tem amnésia espiritual. Você se esqueceu quem você é. Now, identified with him, with Moses when he crossed the sea. Agora, identificado com ele, com Moisés, quando ele atravessou o Mar Vermelho. I was with Elijah in the days of Ahab, when they had to make a choice who they would serve, God or Balaam. Eu estava com Elias nos dias de Acabe, quando eles tiveram que fazer uma escolha a quem eles serviriam, a Deus ou a Baal. We was with him on Mount Carmel when he had to make this choice, for we are identified in the body of the same God that he was identified in. Nós estávamos com ele no Monte Carmelo quando tivemos que fazer esta escolha, pois nós somos identificados no corpo do mesmo Deus que eles estavam identificados. So if we are identified in that body, then we must remember we were there with him. Right. Assim, se nós estamos identificados naquele corpo, então nós devemos nos lembrar que nós estávamos lá com ele, correto? Now, I was with David when he was rejected by his own brethren. Nessas circunstâncias eu estava com Davi quando ele fora rejeitado por seus próprios irmãos. I was with David. You are too if you're a Christian. You have to be identified in his rejection. Eu estava com Davi, você estava também. Se você for um cristão, você tem que ser identificado em sua rejeição. I was with the Hebrew children in the fiery furnace when the fire couldn't burn because of the presence of the fourth man. Eu estava com os filhos hebreus na fornalha de fogo quando o fogo não pôde queimá-los por causa da presença do quarto homem. I was with Daniel in the lion's den. I was identified in there when the angel of the Lord identified him in there. Eu estava com Daniel na cova dos leões e estava identificado lá quando o anjo do Senhor o identificou lá dentro. I most surely was with him at Calvary. Eu estava mais obviamente com ele no Calvário. I must be identified with him at Calvary. Eu devo ser identificado com ele no Calvário. I must be there to a place that were not also was I identified with him at Calvary. I died with him at Calvary. Eu devo estar lá para um lugar onde também não estava identificado com ele no Calvário. Eu morri com ele no Calvário. Every Christian must die with him at Calvary. If you don't die with him at Calvary, you can't be none of his. Se você não morrer com ele no Calvário, você não pode ser dos seus. I was there when he died. I died with him. And then I was with him when he raised up from the dead. Eu estava lá quando ele morreu. Eu morri com ele. E então eu estava com ele quando ele ressuscitou dos mortos. I come up on Easter morning with him in the resurrection.
Whatever he did, I was right there with him. Every believer was the same. Eu subi na manhã da Páscoa com ele na ressurreição. O que quer que ele fizesse, eu estava exatamente lá com ele. Cada crente fez o mesmo. And now I am seated with him in heavenly places in Christ Jesus with all the powers of hell conquered through him. E presentemente eu estou assentado com ele em lugares celestiais em Cristo Jesus, com todas as forças do inferno conquistadas por meio dele. Every Christian believer was seated the same way, because you have to be identified. Todo cristão crente estava sentado da mesma forma, pois você tem que estar identificado. Now I find myself in this last days with many of the believing Christians identified in his ministry. Assim sendo, eu me encontro nestes últimos dias com os muitos cristãos identificados em seu ministério. He is the same yesterday, today, and forever. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. I find myself in this day identified in his ministry. Eu me encontro neste dia identificado em seu ministério. Do you find yourself that way, believing it, walking with it? Você se encontra desta maneira, crendo nisto, caminhando com isto? Notice the works that he did. He said the believer would do the same thing. Observem as obras que ele fez. Ele disse que o crente faria a mesma coisa. The works that I do shall you also. Then can you be identified with him? Then when the reproach comes on the word, can you stand the reproach like he did? See, identified with him. I was identified with him. As obras que eu faço, vocês também farão. Daí pode você ser identificado com ele? Então, quando a censura vem sobre a palavra, você pode se submeter à censura como ele fez? Vem, identificado com ele? Eu estava identificado com ele. I was with him at the day of Pentecost. Eu estava com ele no dia de Pentecostes. I was with the disciples up there, identified with them in the baptism of the Holy Ghost. Eu estava com os discípulos lá em cima, identificado com eles no batismo do Espírito Santo. I wonder if the church hasn't got amnesia so much now that some of them don't even believe there is such a thing as the Holy Ghost. Eu gostaria de saber se a igreja não tem adquirido amnésia a tal ponto agora que alguns deles nem mesmo creiam que exista tal coisa como o Espírito Santo. See where the church has got a very bad case of amnesia. Vem, onde a igreja tem chegado, há um estado muito ruim de amnésia. See, they have forgotten that was Jesus Christ back there. Vem, eles se esqueceram daquilo que era Jesus Cristo no passado. They have forgotten what Jesus Christ was. They have forgotten, they thought he was just a lawmaker or a prophet or a good man. Eles se esqueceram o que Jesus Cristo era. Eles têm se esquecido. Eles pensavam que ele era apenas um elaborador de lei, ou um profeta, um homem bom. They forgot that he was God. They forgot that he's the same yesterday, today, and forever. Eles se esqueceram que ele era Deus. Eles se esqueceram que ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. And the church has got a bad case of spiritual amnesia. They have forgotten all these things. They don't understand it no more. E a igreja tem sofrido um caso de amnésia espiritual. Eles se esqueceram de todas estas coisas. Eles não compreendem mais isto. We must be with the disciples at Pentecost, identified with them. I was identified with Peter's sermon on the day of Pentecost, in Acts the 2nd chapter. Nós devemos estar com os discípulos no Pentecostes, identificado com eles. Eu me identifiquei com o sermão de Pedro no dia de Pentecostes, em Atos, no capítulo 2. I heard what he said. I believe what he said. I obeyed what he said. Now I'm identified in the same thing. Eu ouvi o que ele disse. Eu creio no que ele disse. Eu obedeci ao que ele disse. Presentemente eu estou identificado na mesma coisa. Amen. Don't get spiritual amnesia. Não peguem amnésia espiritual. Because you identify yourself with something else. Stay right with that word. Pois você se identificará com alguma coisa mais. Fiquem bem juntos com a palavra. Was with the church when it was commissioned by Jesus Christ in Acts the 16th chapter, go ye into all the world and preach the gospel to every creature.
Nós estávamos com a igreja quando ela foi comissionada por Jesus Cristo em Atos capítulo 16. Ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. I want to be identified there. All the world, to every creature. Eu quero estar identificado ali, todo mundo, toda criatura. These signs shall follow them that believe. Can be identified in that. Esses sinais seguirão aqueles que crerem. Posso estar identificado naquilo. Well, now, are you identified with that? Or have you got some spiritual amnesia? That you find out you don't believe those signs follow the believers. Bem, agora está você identificado com aquilo? Ou tem você obtido alguma amnésia espiritual que você observa que você não crê naqueles sinais que seguem os crentes? See, if you don't believe it, then you have spiritual amnesia. See, you've forgotten that God promised that. Bem, se vocês não creem nisto, então vocês sofrem de amnésia espiritual. Bem, vocês se esqueceram que Deus prometera isto. He said, these signs shall follow them that believe. Disse ele, estes sinais seguirão aqueles que crerem. Don't forget it. You can't forget it to be a Christian. You must be identified with it. Não se esqueçam disto. Você não pode se esquecer disto e ser um cristão. Você tem que se identificar com isto. You must be identified with St. John, the 14th chapter, the 12th verse. He that believeth in me, the works that I do shall he do also. Você deve se identificar com São João capítulo 14, verso 12. Aquele que crê em mim, as obras que eu faço, ele também as fará. Don't forget it. If you do, then you've got spiritual amnesia. Não se esqueça disto. Se você se esquece, então você sofre de amnésia espiritual. You've forgotten who you are. You've forgotten what your testimony means. Você se esqueceu quem é você. Você se esqueceu o que o seu testemunho significa. How about, he said, if you abide in me and my word in you, you can ask what you will and it'll be done for you. Sobre isso disse ele, se estiverdes em mim, minhas palavras em vós, pedireis o que quiserdes e vos será concedido. Are you identified there to believe it? That is the truth. Estão vocês identificados aí para crerem que isto é a verdade? Mark 11, when he said, if you say to this mountain, be moved, and don't doubt in your heart, but believe that what you have said will come to pass, you can have what you said. Marcos 11, quando disse ele, se alguém disser a este monte, erga-te e não duvidar em seu coração, mas crê que se fará o que disse, assim será. Can you be identified there to believe that that is the truth? If it hasn't, then you're getting spiritual amnesia. Podem vocês serem identificados aí para crerem que aquilo é a verdade? Se não puderem, então vocês estão sofrendo de amnésia espiritual. And you forget, you lose your Christian balance. You can't tell where you belong. E você se esquece, você perde seu equilíbrio cristão. Você não pode dizer a que você pertence. You say, I'm Methodist, I'm Baptist, that's what I know about it. I'm Pentecostal, I'm this, that, the other. Watch out! Você diz, eu sou metodista, eu sou batista. Isto é o que eu sei sobre isto. Eu sou pentecostal, eu sou isto, aquilo e aquele outro. That may mean the disease sign is showing on you. That you've got some spiritual amnesia. Esteja alerta. Aquilo pode significar que o sinal de enfermidade está se apresentando em você, que você adquiriu alguma amnésia espiritual.